Só por meio do conflito podemos evoluir. Olá! Olá! Venham! Chega de esperar! O ataque começa em 30 segundos. Olá. É hora de agir. Olá! Olá! Saudações! Olá! Quando essa missão começar, chega Olá. De brincadeira! Saudações! Olá! Oi! 5, 4, 3, 2, 1. Começando o ataque. Escolte a carga. Aguento muito mais que isso. Ela tem que continuar. Deixou a sangue. Minto. A batalha continua. Vamos dar uma coisinha mais adequada. Trocado de deficiência apresentando para o serviço. Minha unidade ela está pronta. Isso não está nem perto de acabar. Obrigado. O verdadeiro eu. Temos que continuar movendo esse troço. Uso uniforme. Passiva. Todos os sistemas checados. Estou transportando a carga. Venha comigo. O HT que hoje. Pedra do martelo! A Unidade Suprema está carregando! A roupa de Jerry! A roupa de Jerry! A justiça definida pela mão de Jerry indica... Meu Supremo está pronto! A carga precisa chegar até seu destino. Impacto, meteoro! Você era capaz. Repetição leva à maestria. Vamos! Adiante! Sinta o peso do martelo! Fantástico ativado. Oi! Ah!
40 segundos. Impacto, meteoro! Façam fila. Olhe para a Íris. Minha habilidade suprema está quase pronta. Habilidade suprema pronta. Prossigam sempre. Sua alma está aí. Faltam 30 segundos. Agrupem-se aqui. Nossa, a armadura terá sido em vão se não atacarmos agora. Agrupem-se comigo. Agrupem-se na sombra da vida. Faltam só 10 segundos. Cada segundo contra uma batida. Acabem com as defesas deles. Sinta a tranquilidade. Tempo extra. Sinta o medo do martelo. Abra o fogo. Abate duplo. Pode até que ouvir. Visor tático ativado. Venham comigo. A carga chegou ao ponto de controle. Preciso de cura. Obrigada. Gancho ascendente. Escuridão. Sinta a força para liberar a nevasca. Temporário. Jogada da partida. Sinta o medo do martelo! Abra o fogo! Abate duplo. Até que o...